social e empresarial do Cupanatinga, a CET, agradece a presença de todos e sejam todos muito bem-vindos. Para começar, eu gostaria de convidar e apresentar toda a diretoria da CET. Nosso presidente, Gilberto Moura. Nosso vice-presidente, Romário Souza. Os nossos tesoureiros, José Ferreira e Adriana Cavalcante. Os secretários, esse aqui que vos fala, e Simone Tavares. Nosso diretor executivo, Felipe Macena. Os conselheiros, Josemi Araújo, Paulo Evânio Paulino e Agapes Rodrigues. Para dar início, nós vamos passar primeiramente a palavra ao nosso orador, o Felipe Macena, que vai contar um pouco da história de como surgiu a CET e como chegou aos dias atuais, com hoje inaugurando a nossa primeira sede física, para que nós possamos atender melhor a todos os empresários e a todos os empreendedores de Tupanatinga. Felipe. Boa noite a todos presentes, esperamos que todos estejam, santa paz de Deus. Queremos saudar todos aqui presentes, autoridades, os demais, a população em geral, e tirar um tempo para poder, com imensa alegria e prazer, a gente dar início à nossa sede, o lugar, depois de muita luta, mas conseguimos um lugar para poder estarmos instalados e, não diferentemente de outras, a nossa associação, justamente há 3 anos atrás, iniciava-se as primeiras reuniões juntamente com o pessoal do SEBRAE e muitas outras pessoas. E como a gente sabe, nem tudo é um mar de rosas, depois de muitas lutas. Alguns, infelizmente, não conseguiram assimilar aquilo que a associação quer, o que é, na verdade, uma associação, mas que, com certeza, arrumamos um pequeno número de pessoas, iniciamos por volta de 20 pessoas, 20 sócios, e exatamente em janeiro de 2017 foi inaugurada a Associação Comercial e Empresarial de Tupanatinga, a CET. Então, nesse período, se instalamos em vários lugares, alguns alugados, alguns somente por favor, mas sempre tínhamos em mente que em algum momento precisávamos de um ponto para a gente poder fazer a nossa reunião, para poder em si atender a população. E enfim, a gente conseguimos, gratidão, imensidão, alegria nesse momento, é o que a gente possam expressamos para todos que estão aqui, para aqueles que infelizmente também não puderam estar presentes, mas que a associação, desde já, tenta cumprir o seu papel, a finalidade de ser uma associação para o bem de todos. E sempre tinha isso, martelava na nossa cabeça, por que Tupanatinga não pode ter uma associação? O que é que Tupanatinga tem que nós também não podemos fundar uma associação? Então, graças damos a Deus e ao esforço de todos, que hoje temos uma associação comercial e empresarial em Tupanatinga. Porque nós não somos diferentes dos outros, pelo contrário, nós temos uma população que busca cada dia mais buscar o melhor para a sociedade, e que isso possa cada dia mais ficar dentro do nosso coração, ser patriota, nos valorizar. Porque em si, a valorização tem que partir de nós. E se hoje nós estamos inaugurando essa sede, é porque nós nos valorizamos, nós valorizamos o nosso comércio, nós nos valorizamos em si, para que a cada dia possamos crescer. Então, obrigado a todos e fiquem todos com Deus. Muito obrigado, Felipe Macena. A Associação Comercial e Empresarial Tupanatinga, ela, durante esses 3 anos, já promoveu 2 festivais de prêmios no final do ano. E esse ano não vai ser diferente. Logo, logo, nós estaremos divulgando a nossa lista de prêmios e todos os comércios que estarão participando conosco desse festival de prêmios, que serve muito bem para aquecer a economia
do nosso município. É, nesse momento, eu gostaria de chamar para fazer sua prece o pastor Júlio. Boa noite a todos. Eu quero desde já agradecer a Deus por esse momento, esse privilégio de estar aqui, e também parabenizar a Gilberto, ao senhor Preto, que a gente conhece carinhosamente, e a toda a mesa diretora que compõe a ata, né, da Associação Comercial de Tupanatinga. E também dizer aqui que é uma grande força que o comércio está tomando, e também aqui está iniciando uma nova etapa para esta cidade, onde cada comerciante vai poder ter o apoio e aqui a direção dessas pessoas que estão engajadas em fazer um belíssimo trabalho. Né, a gente sabe que presidir uma associação não é fácil, presidir uma organização, quando nós olhamos para a palavra de Deus, a gente percebe que Jesus, ele teve uma série de dificuldades em lidar com 12 apóstolos, né? E a gente percebe que cada um tinha um comportamento, cada um tinha ali a sua forma de agir e de lidar. E não foi fácil, mas ele agregou cada valor que um carregava e conseguiu unir esses 12 para uma missão. Então, que nós possamos olhar para toda essa diretoria, para todas as pessoas que representam a Associação Comercial e Empresarial de Tupanatinga, como pessoas que vão agregar cada uma das suas qualidades para poder trazer o melhor para a nossa cidade. Então vamos agradecer a Deus. Pai, eu quero te louvar mais uma vez por essa oportunidade que o Senhor tem nos dado. Te louvar, ó Deus, por essa associação que tem agora, Senhor, ó Pai, se inserido nessa cidade de uma forma oficial. Te agradecer pelas autoridades aqui, Senhor, presentes. Ó Pai, reconhecendo a sua grandeza, a sua majestade. Ó Pai querido, porque o Senhor é o Deus Todo-Poderoso, aquele que tem o poder sobre todas as coisas. Ó Pai, de uma forma falida, mas foi para que possa ter êxito, sucesso, e possa, ó Deus, galgar posições, ó Pai, sem passar por cima do outro, mas, ó Deus, de uma forma, Senhor, positiva, alcançar os lugares altos e poder dar a oportunidade para quem vem atrás. Então essa é a nossa oração, ó Deus, e que essa associação, ó Pai, ela possa conseguir muitos benefícios para o coletivo, porque essa é a ideia, e que o seu nome seja glorificado, Deus, e que o Senhor dê força para cada um nesta cidade, comerciante, e também, Senhor, a associação, ela possa ganhar força e ficar robusta para poder fazer um belíssimo trabalho em nome do Senhor Jesus. Amém. Deus abençoe a todos. Muito obrigado. Como agradecer a Deus nunca é demais. Em nome dos católicos, eu convido o padre Roberto para também fazer sua oração nesse momento tão importante para a nossa associação. Quero saudar a Gilberto Moura, né? Presidente desta associação tão querida, que já é querido do coração de todos. Na sua pessoa, quero saudar, né, todos os diretores, os que compõem nessa associação. Saúdo também o prefeito Silvio Roque e todo o poder executivo, alguns secretários que estão presentes. Também saúdo Neto Duca, presidente da Câmara, o poder legislativo. E de modo especial, quero saudar todos vocês, comerciantes, empreendedores, microempreendedores, quem é MEI, quem é IRELI, quem luta, né, do cotidiano, da vida, para, acima de tudo, fazer com que o município possa viver a partir de uma sustentabilidade, de uma circulação de dinheiro e, por que não, riqueza, né? Ou seja, nós estamos dentro de uma conjuntura e somos chamados a alcançar a riqueza. A grande riqueza para nós cristãos é a saúde, é a prosperidade, é a harmonia no lar, é o pão de cada dia. Então, não podemos ver a riqueza como algo negativo. A riqueza é positiva. Claro, dentro de uma honestidade, dentro de uma ética a ser exercida nas relações humanas. E como igreja católica, aqui em Tupanatinga, paróquia de Santa Clara,
onde a história do município, vocês sabem, claro, mais do que eu, vocês são os filhos da terra, ela se confunde com a história da paróquia, povoado, vila, Santa Clara, né? Hoje Tuparatinga, uma festa de uma padroeira que tem, né, mais de 131 anos. Gente, 131 anos. E uma festa de um padroeiro não é apenas a dimensão religiosa, não. Uma festa de um padroeiro é a dimensão socioeconômica e religiosa do município. Então a Igreja Católica é parceira da associação. Ela é parceira. Eu converso muito com Zé, né, Simone, nós, né, conversamos bastante, o menino da madeireira, sempre estou lá, né? E nós temos agora em nossa comunidade paroquial 19 comunidades. Eu cheguei, tinha 15, acho que achei pouco, fundei mais 4, né? Só hoje já rezei missa na Cachoeira Grande, já rezei missa no Viana, né? Então uma correria tremenda. E nas minhas comunidades eu digo o seguinte: quando vocês precisarem comprar alguma coisa, compre no comércio local. Zé sabe disso, Simone sabe disso, os meninos da madeireira sabem disso, né? Compre no comércio local, porque a gente tem que movimentar o nosso comércio. Não, padre, mas é caro. É não, compare os preços. Não é caro. Ah, você vai comprar arco verde, você vai pagar o carro, você vai ter que comer alguma coisa, nem seja um lanche lá em pé. Quando você somar tudo, vai sair mais caro. Mas vem cá, quando você vai pedir uma prenda, um patrocínio para a festa da sua comunidade lá no sítiozinho, você vai em Arco Verde pedir? Não, você vai no comércio de Tuparatinga. Então compre no comércio de Tuparatinga. Obrigado, que Deus abençoe a todos. Agradecemos as palavras do pastor Júlio, do padre Roberto, e agradecer a Deus é muito importante em todos os momentos de nossas vidas, e nesse não poderia ser diferente. E nesse momento, quero convidar o prefeito Silvio Roque para dar algumas palavras e falar dessa parceria que existe entre a Associação Comercial e a Prefeitura Municipal de Tuparatinga. Boa noite a todos. Estou aqui nesse momento, é um momento de alegria estar aqui no meio de todo o comércio de Tuparatinga, vendo o esforço desse grande comércio e vem lutando os seus objetivos. É um momento de luta, né? Um momento de reflexão dentro do comércio, vendo o avanço do comércio, mas com todas as parcerias, buscando toda a parceria para que esse comércio possa crescer cada vez mais em nosso município. Isso é muito bom, né? Mas aqui nós vim hoje dando o nosso apoio à prefeitura com o comércio, com a parceria com o Sebrae, trazendo o Sebrae para Tuparatinga, que talvez não tinha antes esse apoio do Sebrae ao comerciante. É um grande parceiro hoje na luta, né, de toda a cidade, do comércio. Eles capacitam, instruem como realmente o comércio pode avançar, e eu creio que o que depender da prefeitura, nós estamos aqui para fazer parte, para fazer esse comércio crescer. Como vocês veem, nós vem se unindo, todos fazendo reuniões. E quem primeiro trouxe o Sebrae para Tuparatinga foi eu, né? Vim aqui dizer, quando o Sebrae chegou aqui, se expôs para dar essa ajuda ao comerciante, à cidade. E nós fizemos esse contrato com o Sebrae para
realmente fazer com que o comércio crescesse, desenvolvesse, fosse visto, né? O comércio fosse visto em nosso município. E isso, eles são prova, muitas vezes, o Sebrae já convidou todo o comerciante, tivemos várias reuniões, não só como no comércio, mas também na pecuária, na agricultura, também, né? E eu quero dizer, conte com o nosso apoio, o apoio da prefeitura. Estamos aqui para ajudar, né, o que for necessário para que o comércio possa crescer. Então, eu quero agradecer à associação, né, comerciária do nosso município, a todos os comerciantes, a todos que estão aqui presentes, dizer que estou aqui e conte com o meu apoio no que vocês precisar para que essa associação cresça e avance cada dia vez mais. Muito obrigado. Falar em parceria sempre é importante. E assim como temos a parceria com o SEBRAE, com a Prefeitura Municipal de Tupanatinga, também temos dois grandes veículos de comunicação aqui de nossa cidade que são parceiros da associação. É a Rádio Tupanatinga FM e a TV Deusa Branca. Também, hoje, contamos com a cobertura e toda a parceria do blog do Adalto Nilo, que está aqui fazendo toda essa cobertura ao vivo, através do Facebook e de todas as redes sociais. Então, o nosso agradecimento a esses parceiros que são nossa grande força, porque a mídia é quem faz o comércio crescer. Então, é um ciclo. O comércio precisa da mídia, a mídia precisa do comércio, que precisa do ouvinte, que o ouvinte é consumidor. Então, todo esse ciclo, ele é muito importante para a parceria e o crescimento e fortalecimento do comércio. Sim, também temos como parceiro, e está aqui presente também fazendo toda a cobertura, o Portal Tupanatinga, o nosso jornal, que sai sempre com belas notícias, belas reportagens sobre nossa cidade, do nosso amigo Zé Dinica, um grande empreendedor na área de comunicação e na área cultural de Tupanatinga. E, sem mais delongas, para que a gente possa conhecer a nossa sede, fazer realmente toda a inauguração, eu gostaria de convidar o nosso presidente para que ele fizesse os agradecimentos, para que ele trouxesse a sua palavra e falasse um pouco de como está sendo todo esse empenho em frente da Associação Comercial de Tupanatinga, o nosso amigo e presidente Gilberto Moura. Boa noite. Em nome da Associação Empresarial e Comercial de Tupanatinga, queremos aqui externar os nossos agradecimentos a todos os presentes. Em especial, eu gostaria de agradecer à diretoria, que incansavelmente vem trabalhando e se apoiando para o desenvolvimento e crescimento da nossa associação. Dizer que é fácil? Jamais. Porém, o nosso objetivo de união é maior e estamos lutando para cada dia crescer com mais credibilidade, honestidade e novas parcerias. Falando nisso, hoje é de suma importância a parceria que já temos com o Poder Executivo, aonde vem nos dando suporte para cursos, oficinas, entre outras. Não poderíamos deixar de citar um dos fundadores da nossa associação, o nosso amigo Aldo. A você, nossa gratidão. Há 6 meses estamos em uma nova gestão, buscando conhecimentos, comodidades, cursos, ações beneficentes, parcerias e novos sócios. Aos nossos sócios, obrigado por toda a paciência, por toda a dedicação, por se fazerem sempre presentes, ciente de que estamos fazendo sempre o melhor.
Hoje, a palavra é gratidão a Deus primeiramente e aos 60 sócios ativos em nossa associação. Obrigado a todos. Chegou o momento mais esperado. Vamos despender a fita e dar por inaugurado a sede da Associação Comercial e Empresarial de Tupanatinga. Sejam todos bem-vindos e estamos agora... Então, neste momento, está inaugurada a sede da Associação Comercial de Tupanatinga. Convidamos a todos para conhecer as nossas instalações. E muito obrigado pela presença de todos.